Bom dia pessoal, este aqui é o incó, dá uma fruta nativa muito gostosa, sabor inconfundível. Este é o fruto do incó, cujo a, o chá da casca, da madeira ou da raiz é um dos melhores remédios para combater o câncer de próstata, câncer de mama, câncer do útero, tá? câncer do intestino, e o seu fruto ele é comestível ele ainda vai crescer muito mais mas ele aqui está totalmente verdinho tá já começa sendo peludo mesmo tá você passa a mão na, na casca dele ele é peludo tem uma seda esse é o fruto do incó. tem mais aqui tá na além da sua fruta comestível tem a sua madeira, a sua folha, a sua raiz, um dos melhores remédios para câncer, como eu já citei anteriormente. Até a próxima, se o Eterno permitir.